fechada não, tá? Não quero que ele puxe da fechada não, tá? Se liga aí. Segura esse braço aí. O braço aí que ele tá segurando. Pode tentar desenvolver uma queda, tá? A perna tá muito pra frente. Pode tentar desenvolver uma queda. Pode sair que vai cair. Pode sair que vai cair. Aí. Isso! Dá com esse braço. Throw by. Push.
move him. With his balance.